Ajuda aqui, BD! Sofrimento. Não é tarde para esquecer disso. Esquecer? Eu sou mais forte por causa da dor. Eu sabia que ia voltar por isso. Não vai agradecer? Você nunca vai sair desse lugar com vida! Estimulante! Peguei o Holocron. Eu tenho que fazer isso. Seu fim chegou, Trilla. Nada tem um fim de verdade. Esta luta acabou. Eu sei da escuridão que está devorando você por dentro e podemos escolher alimentá-la
ou enfrentar. É tarde demais, Ceri. Não. Não é. Eu sei que as escolhas que eu fiz fizeram com que você não tivesse opções. Eu sei que eu falhei com você, Trilla. Falhei com você. E eu me arrependo por isso. Carreguei tanto ódio por você. Junto à sua alma.